Porcaria de carvão que não pega fogo. Que isso, mano? Carai, mano, voltei. Nossa, é louco, mano. Ei, Paulão, você tá bom? Fala, Enzo. Que Enzo, mano, aqui é o Cauã. É, tanto faz. O que você quer? Então, Paulão, é que eu não consegui passar a fase lá, mano. O que que você me tem aí de bom aí pra mim? Mano, tem essa faca aqui, velho. Se quiser usar, usa. Agora cai fora daqui. O pai tá on, carai. Nossa, quanto bicho. O Paulo não me falou disso. Meu Deus do céu, cara, velho. Caralho, esse carvão é uma bosta, não pega fogo nem a pau. De novo, moleque! Ô, Paulo, me dá uma arma melhor aí, mano. Tô, pega essa bosta aqui. Carai! Agora eu vou arregaçar. Toma! Ih, cara... Porra, mano, será que esse gás não tá com problema? O Paulo falou que esse chicote é muito forte! Ô, Paulo, eu sou morro, mano. Eu não sei o que fazer mais, mano. Eu tô quase desistindo desse jogo aqui. Moleque, você já tentou usar o escudo que eu te falei há muito tempo atrás pra usar? Escudo? Que é escudo? Olha só, eu não entendi uma coisa. Como é que o seu laboratório tá em cima da montanha? Ah, que se dane, tá mó frio. Eu vou entrar nesse cabaré aqui, mano. O que tá acontecendo aqui? Uma picareta? Ué. Meu Deus, mano. Que isso? Eu vim parar em Osasco? Me dá um real, senhor. Socorro, meu Deus do céu. Vai jogar na Blaze. Aqui, mano, é jogar na Blaze, mano. Você é louco, só tem maluco aqui nessa porcaria. É, seus trouxa! Quem ousa interromper meu cochilinho? Meu Deus do céu! Meu Deus, essa desgraça tá viva! Como assim? Rei, é você? Sou eu mesmo, seu gigante! Só que eu sou o rei delas! Das novinhas! Vai encarar! Vem com tudo! Cala a boca, moleque! Não tenho nem idade pra isso! Tô só o pó! Nossa, mano, que cheiro bom, hein? É, já vai ficar pronto. Churrasquinho de bicho! Toma, zumbi! Toma golem do capeta! Vai todo mundo de vala agora, rapaz! É, conjuntivite. Você agora acaba com a sua raça, seu filho da... Tô até mais desestressado. E o que você vai fazer amanhã de bom? 6 horas e meia depois. Ataque das mil facas! Pulo da morte! Ia! Errou já era, otário! Valeu, trouxa! Na sua cara! Sem misericórdia! Ei, papai, eu tô com medo. Calma, filho. Fica tranquilo. Papai já volta. Eu não quero ficar sem você. Não me deixe aqui sozinho. Lembre-se sempre que o papai estará sempre com você. Pega de volta! Papai? Então é você que é a Kai Starla? Essa aqui eu aprendi com o Mestre Kang. A bubuia, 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 bubuia! Estilo Power Ranger! Eu preciso sair daqui! Esse é o poder oculto do Super Kawan! Prepare-se para a morte! Socorro, tem um maluco aqui! Ih, é no... Eu sabia que você ia conseguir, filhão. Achei fácil.